O dinheiro, ele não potencializa ninguém. As pessoas acham que o dinheiro mudou fulano. Não, o dinheiro não muda ninguém. Na realidade, você sempre foi daquela maneira, mas você nunca teve oportunidade. É difícil você ser arrogante com 10 reais no bolso. Olha aí, ó. A pessoa se entrega. Já tentou, né? A pessoa se entrega. Não, ele se entregou. Agora, imagine você com 10 mil, 1 milhão na conta. Aí você já não tolera qualquer coisa. Mas isso eu não sabia que isso ia acontecer. Eu sabia. Vamos. Mas isso não tá ligado àquele vídeo lá? Ah, mudei mesmo. Mudei até de... Não, são coisas diferentes. Pera aí. Eu tô falando aqui, Wesley, de coisas ocultas que a gente tem, vamos falar assim. Ah, o fulano é humilde. Não, não é que o fulano é humilde. É que ele não teve oportunidade de pisar nas pessoas. Que nem eu falei. Ah, ele só tem 10 reais no bolso. Como é que ele vai chegar aqui e falar que ele é o cara? Mas quando o dinheiro chega, aí ele fala, irmão, agora ninguém mais vai pisar em mim. Ninguém vai mais me humilhar. Não tem esse negócio, agora não é mais MentorCast, agora é WesleyCast, agora eu vou fazer do meu jeito. Isso é outra coisa, entendeu? Então assim, a pessoa já tem aquilo dentro dela, ela nunca teve oportunidade de externar. E isso tem uma ligação com feridas emocionais. Porque ela em algum momento já se sentiu rejeitada, ela já se sentiu menosprezada, ela tem um complexo com relação a outras pessoas. Então é mais ou menos assim, poxa, eu tive que aguentar tanta coisa na minha vida, mas agora eu não aguento mais. O que a gente falou aquele dia é que dentro de um processo de evolução, de desenvolvimento, quando você começa a buscar o conhecimento e começa a mudar, não é que você muda com as pessoas mudam com você. Aqui eu estou falando do crescimento, mudança de fase. Então quando as pessoas falam assim, ah, você mudou, mudei sim. Mudei porque agora eu tenho uma outra visão sobre a vida, mudei porque os meus valores mudaram, mudei porque agora eu estou adquirindo conhecimento, mudei porque agora eu estou cumprindo meu propósito. E essa é a diferença. Agora, essa mudança que eu estou falando é uma mudança negativa. Onde você agora quer pisar nas pessoas, quer humilhar as pessoas só porque de repente entrou um valor na sua conta e você acha que agora ninguém te segura. Na realidade, isso sempre esteve dentro de você. Não foi o valor na conta que mudou. É que você nunca teve oportunidade de colocar ele para fora.